E aí, povo, estamos aqui para jogar mais uma partidinha de Battle Royale no Arma 3. E esse é um Battle Royale especial que é no mapa novo de Tanoa. Tô trazendo aqui, eu acho que em primeira mão. O mapa é gigante, eu quero saber como é que vai ficar a dinâmica do jogo aqui, porque é muita selva, muita floresta. E eu quero saber como é que vai ser, questão de loot, questão de roupa. Vou dar uma adiantada aqui agora pra poupar vocês de tempo. Deixar vocês escutando um pouquinho o ambiente. Mudou o som do jogo, né? Você sente melhor o ambiente, você sente melhor o vento quando você tá caindo de paraquedas. É uma sensação bem legal. Eu tô de olho numa cidadezinha aqui na frente, onde eu tô descendo, que eu acho que ninguém foi pra lá. E engana, eu tava olhando no mapa, tem muita casa, muita habitação que você pode explorar. Diferente de estratos que você tem que sair procurando muito. Aqui pelo menos tem muitas casas. Vamos ver se também tem munição, se tem arma, se tem roupa com facilidade. Cara, o som do vento tá fantástico. Tô chegando aqui no vilarejo, bem isolado, da onde a gente saltou. Eu caí a uns 500 metros dele e vim correndo. E vamos lá, vamos ver como é que funciona. O colete normal. Essa é uma partida despretensiosa, até porque eu não conheço o mapa, eu só joguei modo campanha. Então, pra mim tudo é surpresa. Vou pegar essa arminha porca aqui só pra me garantir. Vai que eu não encontre nada. Na vida real, uma arma dessa faz um estrago grande, mas aqui no jogo ela é muito fraquinha. Opa, passou um carro aqui. Nem toda a porta abre nessas casinhas. Essa bolsa já é da DLC, não é uma bolsa padrão do jogo. Tem uma roupa laranja, quem é que vai usar uma roupa laranja aqui? Esse supressor não me interessa. É um tipo de construção bem diferente do que a gente está acostumado. Essa farda também é da DLC, uma farda nova, não é uma farda que você está acostumado a ver. Até tem uma parecida com ela no Arma 3, só que essa aqui tem proteção térmica. Opa, uns barulhos esquisitos. Um capacete level 1, ainda não tinha encontrado nenhum. A portinha não abre. Vou pegar o AK pra me garantir, né? Se eu não encontrar uma arma melhor,
Vai ser ela. Ruim é encontrar a mira pra ela. Penquila. Tem outra farda ali, mas essa aqui já tá de bom tamanho. Escutei um barulho esquisito ali. Não sei se é o carinha que passou no carro ou se é barulho ambiente. O mapa é muito vivo, ele faz muito barulho. Tem som de tudo, som de passarinho, de macaco. Vai que esse é mais um som ambiente que eu não conheço. Arma 556, essa aqui é a arma de mergulhador. Outra porta que não abre. Vou pegar essa arma aqui, é uma 556, né? Em todo caso, também é difícil de encontrar mira pra ela. Eu nunca encontrei, na verdade, não sei nem se tem. Mas eu vou pegar porque ela é melhor do que o AK. Nada de interessante aqui. Outra porta que não abre. Também não. Vou pegar M4. Outro transporte passando aqui, outro carro, não sei se é moto, outro veículo. Não vou pegar essa M4 não, que ela tem a granadeira, eu tô sem granada. É o cara do carrinho, acabou de sair daqui. E passou mais alguém de moto. Também é questão do tempo, né? O círculo tá longe. 7 minutos ainda. Ah, esse barulho que eu escutei é ambiente. Vou pegar aqui o máximo de munição que eu puder. Tô jogando aqui sem pretensão nenhuma. Essa partida aqui é uma partida extra. Tô trazendo pra mostrar pra vocês o mapa, mostrar pra vocês como é que funciona o Battle Royale e como é que vai funcionar aqui. Se vai ser dinâmico, se não. Porque tem muita floresta. Deixa eu marcar aqui a posição pra eu começar a correr. Eu sei que eu tô fora do mapa. Correr um pouquinho. Vai dar tranquilo, mas vou colocar a munição. Galera, como é verde aqui, como essa minha roupa se camufla fácil com o ambiente. Tem um aviãozinho. Solta supply e bomba. Vocês estão ouvindo como o mapa é vivo, como tem vida aqui dentro. Eu não sei se vocês tiveram a oportunidade de já entrar numa mata fechada.
Mas é isso aqui mesmo, esse som que você tá ouvindo aqui. Uma reprodução fiel, tanto do som como do ambiente em si. Agora, a partir daqui vai ser complicado, né? Porque é muito fácil você se esconder. Você estando com a roupa certa, ninguém vai te ver. Eu espero chegar o mais longe possível para vocês verem como é que se desenvolve a partir daqui. Ganhar eu acho que vai ser quase impossível, porque eu não conheço nada. Mas vamos lá. Galera, eu tô correndo aqui há um tempão já. Da borda do mapa pro centro tava dando 3,4 km. É porque eu já andei 3 atualizações de mapa. Por isso que eu não tô mais a essa distância. Mas olha, mesmo depois de 3 atualizações de mapa, eu correndo com a arma na mochila. Certo que tem algumas subidas que atrapalham o percurso, mas eu ainda tô a 2,4 km do centro do círculo. Eu tô dentro do círculo, mas eu tô a 2,4. Deixa eu realinhar aqui o centro. Olha só que som fantástico. Olha como eu tô perto da borda. 3 atualizações já, eu correndo sem ver ninguém, sem escutar um tiro sequer. Creio que vá acontecer ajustes para o jogo ter mais uma dinâmica melhor. Nem altos, que o mapa é gigantesco, você tem essa distância da borda do círculo, 3,4 km da borda do círculo pro centro na primeira atualização. Aqui, só pra olhar de lado assim, quando você tá num campo aberto como esse, porque dentro da mata, se você olhar de lado, você fica preso nas árvores, que você não tem muito espaço para correr livremente, que lhe dê condição de olhar pro lado. Vou adiantar mais. Eu tô a 600 metros do centro. Já aconteceram mais 3 atualizações, além daquela que eu falei pra vocês. E eu não vi ninguém, não ouvi um tiro. Mataram um cara aí que eu vi que apareceu na tela, mas eu não escutei o tiro. Então acho que vai ter que ter ajustes, porque senão o jogo vai ser um Globo Repórter da vida. Você conhecendo a floresta e nada de ação. Também tem poucos players jogando, né? Porque a DLC não é todo mundo que tem. Mas fica complicado uma área tão grande assim pra você jogar um Battle Royale, que é um jogo que tem que estar tendo uma dinâmica pra ele ficar melhor. Se você não está inscrito ainda no canal, se inscreve. Se você se inscreveu agora, curta, compartilha, comenta. E participa do sorteio da versão do Arma, que vai ser sábado agora, dia 16. Tem um vídeo aqui na descrição com regulamento, como é que você tem que fazer. Tem o app para você clicar e participar. E espero que você ganhe. Também tem um canal do Hunter, é um amigo meu que faz gameplay de One. E também do canal do Diego, que é um parceirão meu, que eu não conheço o cara, mas eu jogo isso aqui por causa dele. Ele, JB Sniper, mas ele foi que... O Diego foi quem me despertou a vontade de jogar. É isso aí, curta o canal do cara. Vê os vídeos dele lá, eu assisti todos, ele tá no 63 do Battle Royale. Também tem vídeo de... É King of the Hill, tem vídeo de Westland. Que gente boa. Eu já gastei 2 coturnos correndo aqui. Eu quero ver eu morrer pra um bombardeio desse. Aí é brincadeira. Esse avião já passou perto de mim 2 vezes, soltou bomba 2 vezes perto de mim.
se eu morrer pra ele vai ser covardia, que eu tô correndo já, sem brincadeira nenhuma, há 20 minutos, sem ver ninguém, e morrer pra um avião, eu não ia ficar nada feliz. Eles vão ter que ajustar o jogo pra esse mapa, porque assim não fica interessante. É legal o ambiente, é legal o mapa, mas deixaram muito, muito grande o círculo, então PVP nem pensar. Eu acho que só no final. Vou começar a rastejar aqui que eu tô a 400 metros do centro. Mas é muito fácil de eu me esconder. Tem umas árvores aqui, uns arbustos que você entra nele, nem o próprio jogador, nem eu consigo ver o que tá ao redor. Hora de me desfazer da mochila. Não tem pra que morreu mais uma. Eu e mais 11 ainda. Não tem mais sentido eu estar com essa mochila. Esse capacete aqui é um capacete horrível de skate. Acho que uma paulada ele protege legal, mas um tiro, eu tenho dúvidas. Cara, eu fiz uma besteira. Lá no começo do jogo eu passei tudo desse colete pra um verde que ficava mais camuflado com o ambiente e não peguei o colete. Olha só. Também eu tô jogando esse jogo hoje no dia 12 do 7, 4 horas da manhã, não é brincadeira não. Acho que o sono tá me deixando meio lelé. Opa, um pouquinho de ação, agora eu tô escutando tiros. Mas os tiros estão longe, estão do outro lado. Morreu mais um. Eu e mais 10 ainda. Essa árvore aqui que eu falo, ó, você fica nela. Não tem como ninguém te ver. O círculo já está relativamente pequeno, mas os tiros que vocês ouviram foram os que eu vi também, então é difícil de encontrar alguém aqui pra matar. O mapa atualizou, mas tá sossegado, tá pertinho aqui. E eu vim, como sempre, eu vim por um lugar que eu acho que quase ninguém veio, que eu dei uma volta pelo círculo pra vir pelo lado oposto. Olha só como essa árvore esconde você bem. Fica até ruim pra eu ver o que tá acontecendo. O círculo tá pequeno, mas tem bastante gente ainda. Creio que quando começar a matança será uma coisa bem intensa, porque muita gente num círculo pequeno desse é como se fosse um barril de pólvora. Essa árvore é boa para camuflar e péssima para você ter a visão do que está acontecendo. Tirar o plug aqui para escutar melhor se alguém anda para cá. Olha a galera se matando lá. Mais uma vez a minha tática deu certo. A galera tá bem longe de mim, eu e mais 6. Pro tamanho do mapa é muita gente. Aqui tem uma ladeira, eu consegui. Opa, matou mais um. Eu e mais 5, eu consegui ver alguma coisa aqui na árvore, mas por causa do terreno acidentado. Olha o tamanho do círculo para ter 6 pessoas. Pessoas nesse círculo
desse tamanho. Lembra muito os filmes dos anos 80 de Chuck Norris e de Rambo. Galera, eu tô com muito sono, tô gravando isso aqui só pra trazer em primeira mão pra vocês o Battle Royale nesse mapa. Então vocês me desculpem se eu fizer alguma besteira aqui, se eu perder por alguma distração minha, porque até minha voz vocês estão vendo que tá meio embargada, é o sono. Não tô nervoso porque também não tá contando pro rank, o rank tá parado até começar a terceira temporada do Battle Royale. Eu não sei como funciona, mas é o que tá lá no site. Então eu tô jogando sem compromissos. Só o compromisso que eu tenho aqui é só pra mostrar pra vocês como é que se desenrola uma partida do Battle Royale nesse mapa. Eu particularmente achei que não tá dinâmico. Colocaram uma área muito grande no começo. Você tem que correr muito, se preocupar muito em chegar no círculo do que combater de fato. Se fizer como eu fiz agora, ó, entrar no caminho certo, você não vê ninguém. Olha o tamanho do círculo para 6 pessoas. Quem me acompanha sabe que eu só vou sair daqui aos 45 do segundo tempo. Não vejo ninguém nem nada. Só preciso o cara estar de verde ou preto pra ficar invisível aqui. Incrível como ainda não teve uma treta. A galera tá jogando em grupo, que eu acho difícil. Tinha pouca gente no começo da partida. Tô bem pertinho da borda do círculo, então aqui é fácil. O tempo já passou, já tá se esgotando, já daqui a pouco eu vou começar a receber o aviso de que tô fora. Árvore esconderijo. Tô jogando fumaça. Caraca, que medo. Jogaram uma granada aqui perto. Irmão, o cara tá com. Ó, eu vi um cara se mexendo ali, mas a fumaça agora atrapalhou minha visão. Que coisa mais psicodélica. O círculo atualizou do tamanho de uma pessoa. Agora, quero ver como é que vai ser. Seis pessoas aqui. Ou cinco, não.
Não tô raciocinando direito, tô morrendo de sono. Mas ficou bonito esse efeito, ó, com essas cores. Eu tô em primeira pessoa porque se eu colocar em terceira eu não vou ver nada por causa da árvore. Que tensão, galera. Opa, passou um ali. Eu e mais um. Agora onde é que tá esse maluco? O círculo tá aqui na minha frente. Onde é que esse cara tá, pelo amor de Deus? Dentro do círculo é quase impossível, porque tá cabendo praticamente uma pessoa. Ele teria que estar aqui na minha frente. E uma granada agora resolveria o problema. Opa, tô fora do círculo, tem que correr pra não tomar dano. Onde é que esse cara tá? Cadê, meu Deus? Cadê esse cara? Acho que eu tô dentro, tô dentro. Ô, galera, me perdoem aí. Perdi por bobeira. Curte, compartilha, comenta. Valeu.